O momento presente é como é, sempre. A vida em seu corpo. Isso enraiza você no agora. O agora é inseparável da pessoa que você é, no nível mais profundo. Oh,
Aprende que a morte não é o contrário da vida. A vida não tem o oposto. O oposto da morte é o nascimento, a vida eterna.